Procuro um local confortável e tranquilo. Divindade, limpe em mim todas as memórias, crenças e medos que bloqueiam a minha vida profissional e me impedem de conseguir um emprego digno e feliz. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.
Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida. Eu sinto muito por todas as memórias de escassez que carrego. Me perdoe por ter esquecido da minha própria capacidade e da abundância do universo. Eu te amo por limpar essas memórias e me dar uma nova chance. Sou grato pelo emprego ideal que agora se manifesta em minha vida.